A massive leak, more than 11 million records, is shedding light on how dark money flows through the global financial system. Boîte noire des paradis fiscaux, caverne d'Alibaba, de l'évasion fiscale. These types of offshore entities have been used for decades. Cette évasion fiscale touchant des hauts responsables politiques. Черный скандал. Международный консорциум журналистов опубликовал масштабное расследование по фигуре. Капи ди governo, imprenditori, politici, personaggi. For involvement with terrorist organizations or authoritarian regimes. Quando você ouve a palavra offshore, o que vem à sua mente? Ilhas paradisíacas, praias de cheirar o fôlego e fortunas escondidas, certo? Parece coisa de cinema, mas, acredite, no mundo dos negócios, a realidade é ainda mais intrigante. E, em alguns casos, até mais obscura. Um mundo onde grandes fortunas podem ser escondidas em ilhas tropicais, longe dos olhares curiosos e das autoridades. Mas, afinal, o que realmente são as offshores? Como elas funcionam nos bastidores dos maiores bilionários do planeta? E por que esses bilionários, grandes corporações e até políticos influentes recorrem a essas ferramentas financeiras? E onde, exatamente, começa a linha entre o uso legítimo e o controverso? No Curioso Mercado Explica de hoje, vamos explorar esse universo fascinante e entender como as offshores podem ser uma estratégia essencial para grandes negócios. E também descobrir como, em mãos erradas, elas podem se tornar peças centrais em escândalos de evasão fiscal e lavagem de dinheiro, como o famoso Panama Papers. Mas antes, por favor, não se esqueça. Já deixa teu like no vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações. Toda semana, as curiosidades mais interessantes do mundo dos negócios você encontra aqui no Curioso Mercado. As offshores, como o próprio nome sugere, são entidades jurídicas registradas em um país diferente daquele onde a pessoa ou empresa realmente reside ou opera. Mas por que alguém abriria uma empresa em um lugar onde não vive ou trabalha? Bom, as razões são diversas, mas, em geral, giram em torno das vantagens oferecidas por esses locais, comumente chamados de paraísos fiscais. Esses paraísos fiscais não são apenas atraentes por possuírem praias paradisíacas. Na verdade, o que realmente chama a atenção de empresas e investidores são suas leis flexíveis, baixos impostos e, claro, o anonimato. Porém, há um fator crucial oferecido por esses locais que é muito pouco comentado. A ausência de controle cambial. Vamos lá. Em muitos países, movimentar grandes quantias de dinheiro internacionalmente requer aprovação governamental ou passa por uma série de regulações e taxas. No entanto, nos paraísos fiscais, as offshores têm liberdade para transferir valores entre diferentes jurisdições sem a interferência de controles rígidos. Isso significa que as offshores podem movimentar grandes somas de dinheiro com rapidez e discrição, o que as torna uma ferramenta ainda mais atraente para empresas que operam em múltiplos países. Lugares como as Ilhas Virgens Britânicas, Panamá, Bahamas e até mesmo o estado de Delaware, nos Estados Unidos, se tornaram pontos de referência para a criação de offshores. A legislação nesses lugares é projetada para atrair esse capital estrangeiro, proporcionando um ambiente de negócios onde a privacidade e a proteção patrimonial são as principais iscas para grandes players. Porém, embora pareça contraditório, é importante esclarecer que abrir uma offshore não é ilegal. Na verdade, essa é uma prática legítima e amplamente utilizada no mundo inteiro. Some American corporations have been accused of not paying their fair share of taxes. President Obama says a U.S. tax code is full of loopholes that allow businesses to pay little or no taxes on profits they make overseas. That's why we're closing one of our biggest tax loopholes. It's a loophole that lets subsidiaries of some of our largest companies tell the IRS that they're paying taxes abroad, tell foreign governments that they're paying taxes elsewhere, and avoid paying taxes anywhere. The president wants greater transparency in bank accounts held by Americans in tax havens such as the Cayman Islands and the Bahamas. And he wants to eliminate tax breaks for U.S. companies that defer taxes by investing profits into their foreign subsidiaries. Empresas multinacionais e indivíduos de alto patrimônio frequentemente usam offshores como parte de seu planejamento financeiro. Grandes corporações, como a Google e a Apple, por exemplo, utilizam esse modelo para centralizar suas operações globais em países ou estados com tributação mais favorável. No caso da Google, a empresa usou por muitos anos uma estratégia que ficou conhecida como Double Irish with a Dutch Sandwich.
O processo funcionava assim. A Google transferia seus lucros da Europa e de outras partes do mundo para uma subsidiária na Irlanda, a Double Irish. Essa subsidiária, por sua vez, transferiu dinheiro para uma empresa de fachada na Holanda, o Dutch Sandwich. E finalmente, os lucros eram enviados para uma offshore nas Ilhas Bermudas, onde a alíquota de imposto de renda era zero. Dessa forma, a Google pagava muito pouco ou quase nenhum imposto sobre seus lucros gerados fora dos Estados Unidos, evitando o imposto corporativo norte-americano, que é muito alto. No entanto, apesar de seus usos legítimos, as offshores também possuem um lado sombrio. O problema começa quando essas estruturas são utilizadas para fins ilícitos, como evasão fiscal, lavagem de dinheiro ou suborno. O anonimato garantido por essas jurisdições permite que grandes fortunas sejam ocultadas e movimentadas com relativa facilidade, sem a devida fiscalização das autoridades. E é justamente por isso que as offshores estão frequentemente envolvidas em grandes escândalos financeiros. Mas antes de entrarmos nesse terreno mais obscuro, vamos primeiro entender como essas estruturas são criadas. O processo de criação de uma offshore é surpreendentemente simples. Geralmente, o empresário ou a pessoa não lida diretamente com o processo. Em vez disso, a maioria opta por contratar intermediários especializados, como advogados, bancos ou gestores de ativos, que cuidam de todos os detalhes técnicos. Esses intermediários, por sua vez, procuram um provedor de serviços offshore, um escritório especializado em criar a empresa e fornecer toda a estrutura jurídica necessária para seus clientes. Muitas vezes, nesses paraísos fiscais, os escritórios de advocacia oferecem, entre aspas, empresas de prateleira, ou seja, entidades já registradas e inativas que podem ser compradas e utilizadas imediatamente. Essas empresas já estão legalmente constituídas, o que acelera o processo e permite que clientes comecem a operar quase instantaneamente, sem a burocracia de criar uma empresa do zero. A grande vantagem dessas empresas de prateleira é a rapidez. Como a estrutura já existe, basta realizar a transferência de propriedade, o que torna o processo de ativação ágil e eficiente. Para garantir o anonimato, os provedores de serviços offshore nomeiam diretores de fachada, indivíduos ou empresas terceirizadas que aparecem nos documentos oficiais como os responsáveis legais pela empresa. Esses diretores não têm controle real sobre a empresa, funcionando apenas como um ator para proteger o verdadeiro proprietário. Uma vez criada a empresa, ela pode abrir contas bancárias, adquirir propriedades e realizar transações financeiras, tudo enquanto o verdadeiro dono permanece protegido pelo anonimato. A complexidade dessas estruturas é outro fator que proporciona uma camada adicional de proteção. Essas empresas podem operar com diretores nomeados em diferentes jurisdições e possuir subsidiárias em diferentes países, o que cria um labirinto difícil de decifrar para quem tenta rastrear os verdadeiros donos. Por exemplo, um empresário pode abrir uma offshore nas Ilhas Virgens Britânicas, nomear diretores de fachada no Panamá e abrir uma conta bancária em Zurique. Cada parte do processo ocorre em uma jurisdição diferente, o que complica ainda mais quando se vai buscar pelo verdadeiro dono dos ativos. Além disso, essas estruturas podem se tornar ainda mais complexas com o uso do que é chamado de estruturas multiníveis. Muito simples. Nesse caso, uma offshore é proprietária de outra offshore que, por sua vez, pode ser dono de uma terceira empresa e assim por diante. E é claro que cada uma dessas entidades está registrada em diferentes jurisdições e países, criando uma complexa rede de empresas interligadas. Outra prática comum, e que eleva mais um nível na régua de sigilo, é o uso do trust. O trust é uma empresa jurídica, assim como as offshores, em que uma pessoa transfere seus ativos para um terceiro, conhecido como trustee, que fica responsável por administrar esses bens em benefício de outra pessoa ou grupo, os chamados beneficiários. Em outras palavras, o trust cria uma separação entre o dono original dos ativos e os beneficiários, permitindo que os bens sejam administrados por um terceiro, enquanto o real proprietário permanece oculto. Em muitos casos, essas estruturas controlam as offshores, o que complica ainda mais o rastreamento da origem dos recursos, já que os verdadeiros beneficiários não aparecem em nenhum documento oficial. Todos esses mecanismos, diretores nomeados, estruturas multiníveis e trusts, criam camadas de sigilo que tornam as offshores atrativas tanto para fins legítimos como para proteção patrimonial. Porém, não podemos ignorar os usos questionáveis, como a evasão fiscal ou a lavagem de dinheiro. Mas, como expliquei anteriormente, é justamente nesse ponto que entra o lado sombrio das offshores. E é sobre isso que vamos tratar agora. Embora existam todos esses usos legítimos que já falamos, as offshores também são usadas para fins criminosos.
Isso pode envolver políticos corruptos que desviam dinheiro público, empresas que pagam subornos ou indivíduos que buscam evitar impostos. A falta de transparência associada a essas empresas cria um ambiente propício para a famosa lavagem de dinheiro. Inclusive, já explicamos em detalhes como funciona o processo de lavagem de dinheiro em outro vídeo aqui no canal. Vamos deixar o link no final do vídeo para você assistir mais tarde. Mas a lógica por trás é muito simples. Ao registrar uma empresa em um paraíso fiscal, transferir recursos para contas bancárias anônimas e realizar uma série de transações cruzadas entre diversas jurisdições, as autoridades encontram enorme dificuldade em rastrear o verdadeiro fluxo de dinheiro. O escândalo do Panama Papers, que estourou em 2016, revelou ao mundo essa realidade sombria. Foram vazados mais de 11,5 milhões de documentos confidenciais do escritório de advocacia Mossack Fonseca, no Panamá, expondo um vasto sistema global de evasão fiscal e ocultação de ativos por meio de offshores. E voltamos a falar do Panama Papers. Dezenas de brasileiros também estão nos documentos. São empreiteiras, como Odebrecht, e políticos, como o presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha. Tudo começou um ano antes, quando o jornalista Bastian Obermeier recebeu uma mensagem de uma fonte anônima. A mensagem inicial era simples, mas intrigante. Abre aspas. Estou disposto a compartilhar alguns dados. O interesse público em sua divulgação é inquestionável. Fecha aspas. O volume de informações era tão extenso que Obermeier precisou recorrer ao Consórcio Internacional de Jornalistas Investigativos, que coordenou mais de 400 jornalistas de 80 países para analisar os dados. Os documentos incluíam e-mails, contratos, registros de clientes, extratos bancários e memorandos. Logo, ficou claro que se tratava de algo muito maior do que qualquer um poderia imaginar. Só para você ter uma ideia, nos mais de 2,6 terabytes de informações, o maior vazamento da história até então, estavam presentes nomes como o do presidente russo Vladimir Putin, cuja fortuna estava ligada a contas offshore de seus amigos próximos. Mui amigos, diga-se de passagem. Além de Putin, o escândalo atingiu o então primeiro-ministro da Islândia, que utilizava uma offshore da Mossack Fonseca para ocultar milhões de dólares em ativos familiares. A repercussão foi devastadora. Uma onda de protestos públicos levou à renúncia do então primeiro-ministro. Outra figura de destaque afetada pelo vazamento foi a estrela do futebol, Lionel Messi. Messi foi acusado de usar offshores para esconder parte de seus ganhos com contratos e evitar o pagamento de imposto na Espanha, que também é conhecida por seus altos impostos. Embora Messi e sua família tenham negado qualquer irregularidade, ele foi condenado em 2016, resultando em uma multa significativa. E é claro que, como você viu, o Brasil não ficou de fora dessa. Por aqui, a construtora Odebrecht também estava implicada. Ela utilizou offshores para pagar propinas a políticos em diversos países da América Latina, algo que foi extremamente explorado nas condenações da conhecida Lava Jato. Um dos nomes mais comentados da época foi o do ex-presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha. De acordo com os documentos vazados, Cunha possuía várias contas em paraísos fiscais que não foram declaradas às autoridades brasileiras, configurando evasão fiscal. Esse escândalo foi um fator direto para sua cassação e prisão. Você provavelmente se lembra. E não foram apenas políticos e empresários. Celebridades também foram mencionadas nos documentos. Jackie Chan, o famoso ator de Hollywood, e até o cineasta Stanley Kubrick apareceram entre os nomes associados a offshores. A verdade é que a lista de envolvidos é imensa e inclui pessoas de todas as partes do mundo. O Panama Papers e outros vazamentos subsequentes levantaram questões sobre a precisão das fortunas publicadas em listas como a da Forbes e outros portais financeiros. Muitas dessas listas são baseadas em ativos visíveis, como ações em empresas, imóveis e bens declarados. Mas o buraco é muito mais embaixo. Na verdade, muitos bilionários e indivíduos de alto patrimônio conseguem ocultar grandes porções de suas fortunas por meio dessas estruturas, movendo ativos para empresas offshore. Mas, sejamos honestos, nem sempre essas práticas têm a intenção de enganar o sistema. Para muitos, trata-se apenas de uma forma de proteger seus ativos. Afinal, ninguém quer perder o que tanto trabalhou para conquistar. No fim das contas, é tudo uma questão de perspectiva ou de geografia, dependendo de onde sua empresa está registrada. E como prometido, o Curioso Explica sobre lavagem de dinheiro está aqui na tela. E se você quer ver outro vídeo interessante, assista o nosso documentário sobre a maior pirâmide financeira da história. Também deixa aqui nos comentários quem você acha que mais tem dinheiro em offshores aqui no Brasil.
Curioso Mercado, conteúdo para quem tem conteúdo.